sol já tá nascendo. Mas eu não acredito. Lá na fazendinha. Vamos acordar, meninas. Estão dormindo ainda, cara. Palhaçada com a minha cara, né? Márcio, que ridículo. Vamos, palhaçada, vamos, né? Não, nada a ver. Pessoal, hoje vamos começar as atividades para preparar vocês para o Campori. Então, pessoal, como vocês sabem, né? Vamos ter cross, várias atividades e vamos começar agora com todo mundo, vocês líderes de unidade, o cross e as atividades, pessoal. Então, vamos começar. Avante! Pessoal, o que eu trouxe hoje? Nossa, diretor. Então, o que é isso? Isso, meu amigo flautista, é o prêmio mais valioso desse clube. Exatamente. Eu pedi para amigo meu, o pastor Lucas, trazer lá do Campuri Mundial de Oshkosh. Ah, quase que eu fui nesse Campuri. Ué, por que não foi? Sou pobre. Cara, a alimentação tava muito cara. Passagem também, você sabe como é. É verdade, né? Fácil não. Ah, entendi. É só uma garrafa de água desse Campuri Mundial? Não é só uma garrafa de água. Exatamente. Essa água foi usada em um dos tanques de batismo lá do Campuri Mundial. E hoje vai ser usado como prêmio para o melhor líder de unidade. Segura aqui o prêmio. Nós vamos descer e eu vou explicar como vai ser. Tiago! Tiago! A bola, Tiago! Tá bom? Combinado, diretor. Então, é o seguinte. Quando tiver todo mundo reunido, você vai entregar para o campeão. O líder de unidade campeão. Tá bom? Joga aí, por favor. Já vai. A bola, Thiago. Não. Thiago. Meu Deus do céu, cara. Nossa, Thiago. É o primo. Cara, não tem condições, cara. Deixa eu ver esse aqui. E agora, Thiago? Meu Deus, cara. Não, cara. E agora, diretor? Como vai ser? Só tem um jeito. Qual? Então, pessoal, como nós havíamos prometido lá na reunião, né, Lara? O melhor desbravador que alcançasse mais pontos iria ganhar um prêmio. Então, Lara, quem é o ganhador ou a ganhadora? Pode vir ela, da Unidade Rubi, Emanuele. Muito bom, pessoal. Ela foi quem alcançou a melhor performance, ganhou todos os pontos. E ela vai ganhar hoje o prêmio, né? Como a gente havia prometido. Então, Thiago, qual é o prêmio? Então, o prêmio é a flauta. Pessoal, é uma flauta! Palmas! Muito bom, muito bom. Pessoal, foi um belo dia de atividades, programação. E agora teremos o fogo do conselho, tá bom, pessoal? Então vamos para o local do fogo do conselho. Vamos lá, pessoal. Avante, relíquias! O fogo do conselho. Ele é um momento muito especial para nós. Por quê? É o momento que tiramos para reflexão e também para a nossa espiritualidade. Momentos assim, eles servem para unir a família de lenço, que somos nós. E, pessoal, como vocês podem observar,
estamos todos uniformizados, não é verdade? E esse uniforme, pessoal, ele serve para nos identificar perante o mundo. Pensando nisso, pessoal, eu quero começar o Fogo do Conselho contando a história desse uniforme. Começa lá no passado, nos anos 60, quando o pastor Cláudio Bells recebeu uma encomenda diretamente dos Estados Unidos. Pessoal, a missão era implantar esse uniforme dentro da igreja. Trabalhar os adolescentes, trabalhar a juventude da igreja, criando o clube de desbravadores. O interessante é que, na época, a igreja criticou muito o pastor Cláudio Bells e foi extremamente difícil. A igreja pensava que o pastor queria militarizar os jovens. O plano de Deus era fazer com que o pastor Cláudio Bells trabalhasse a juventude de forma espiritual. Não foi fácil, foi muito difícil convencer a igreja, mas Deus tinha um plano em sua vida e na vida de todos os jovens. Ele persistiu, ele batalhou, ele lutou e Deus deu a vitória. E o pastor Cláudio Bells conseguiu implantar o uniforme, conseguiu trabalhar a juventude. Pessoal, e digo hoje a todos vocês que estão aqui reunidos, o mundo pode tirar de vocês esse lenço. O mundo, ele pode tirar esse uniforme. O mundo pode tirar esse bandeirinho. Mas não esqueçam, pessoal, o mundo, ele nunca vai tirar a nossa essência. A essência de ser desbravadores. Maranata! O Senhor logo vem! Posição de oração? Crime, ó Deus, o coração puro, renova dentro de mim, espírito nova água. Esse não é só o nosso lema, pessoal. Essa é o nosso legado. Essa é a nossa missão. E vamos lutar para ir até o final, na volta de Jesus Cristo. Amém? Amém. Vamos orar, pessoal. Oremos. Santo Deus que está no céu, muito obrigado, Senhor, por mais um dia que o Senhor nos deste. Estamos aqui reunidos perante Tua presença, Senhor, para o Senhor nos abençoar, para o Senhor nos honrar com a Tua graça. Estamos aqui reunidos, Senhor, perante a Tua presença, para glorificar o Teu nome. Amém? Amém. Senhor, derrame as Tuas bênçãos sobre nós. Derrame a Tua bênção sobre a nossa igreja. É isso que Te pedimos, Te agradecemos. Em nome de Jesus, amém. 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 Diretor. Fala, Thiago. Cara, só quero te agradecer por tudo que você disse hoje mais cedo no Fogo do Conselho. Obrigado, obrigado. Realmente foi muito inspirador. Toda a história, as palavras, realmente de grande satisfação. Thiago, daqui pra frente eu tenho certeza que você vai ver coisas melhores. Isso é só o começo do que vem pela frente. De verdade, foi muito importante. Só assim, achei que ao invés do Maranata, fosse um hino. Soaria melhor, talvez. É, bem lembrado. Mas vamos fazer o seguinte, na próxima a gente canta junto, pode ser? Essa é a minha dívida com você. Ah, que é isso, tá tranquilo. Cara, e a flauta? Como é que vai ficar a flauta? Ah, não se preocupa, eu tenho uma em casa, aquela era só pra ensaiar. Ah, legal, legal. Pois, Thiago, mano. Obrigado. Obrigado mesmo. Eu tenho certeza que você será um grande líder. O pouco que eu te conheço, mas já foi o suficiente pra entender que você é um cara muito esperto, é um cara inteligente. Você será um líder. Com certeza que para frente você estará no meu lugar. Diretor, eu que agradeço, de coração. Obrigado pela oportunidade, por toda a experiência que eu vivi e eu vou levar para sempre, comigo. Não só o lenço, mas aqui no coração. Mano, obrigado. É isso aí. Deus está com a gente. Um abraço. Tá, valeu. Fica com Deus. Tamo junto. Vamos lá. Até a próxima.
Nós somos os não levaram nada, não levaram dinheiro, não levaram carro. Depois o Rafael aparece morto. E se eles não quiseram levar o seu Rafael, se tiver mais alguém, pensa comigo. Cara, isso tá muito estranho. E se tiver uma outra pessoa? Márcio, Thiago. Com certeza esse aqui é o ápice da minha história.